Artesanato na Rede, chegando com mais um passo a passo. E hoje tem Fedrigone, meus amores, isso mesmo. E se tá chegando o Natal, a gente precisa fazer aquele cartão personalizado usando Color Plus. Eu tô aqui hoje com a Lúcia Ishikawa. É assim que fala? Exatamente, tá certinho. Olha que bonitinho. E ela vai ensinar a fazer o envelope usando tecido. Isso. Misturando cores. Falou que tem muita arte pra ensinar pra gente. Dois modelos de envelopes. Que delícia. Então eu quero aprender tudo. Porque eu adoro escrever bilhetinho, cartinha. Feliz Natal, Dia dos Namorados, Dia das Mães. Adoro. Então, bom. Não é legal? Muito bom. A gente, com a tecnologia, a gente acaba esquecendo um pouquinho dessa história de escrever, de fazer bilhetinho. Isso. Eu gosto de bilhetinho. Tem até um movimento chamado Snail Mail, que é justamente, assim, pra fazer oposição ao e-mail. Ah! Então tem o Snail Mail que você faz manualmente, no tempo do correio, não... Ah, eu adoro. Minha filha, ela tem só 13 anos. E a gente tem o hábito de escrever bilhetinho uma pra outra, de deixar. Ela escreve pra minha mãe, então deixa lá na geladeira. Eu acho bonitinho ter esse tipo de hábito ainda, né? Bacana. Muito bacana. Então bora começar que eu tô louca pra ver. Eu já sei que Color Plus a gente tem muitas cores. Então, gente, você vai usar a criatividade e vai fazer envelopes personalizados. Lindo, lindo, lindo. Bora lá, Lúcia? Sim. Nós vamos fazer dois tipos de envelope. Um vai usar o tecido e... Esse tecido é o quê? É tecido de algodão, 100% algodão. Ah, tá. E aí eu vou laminar ele com papel Fedrigone. Que vai bacana. Ficar... Esse composê ficou lindo, hein? Fica super legal. Aqui eu vou tentar mostrar aqui pra vocês um aqui. Ele vai ficar assim, gente, de um lado o tecido e do outro lado o papel Fedrigone. Então deixa eu mostrar aqui, ó, nessa. Gente, olha, de um lado o tecido, do outro nosso papel Color Plus. Bacana, hein? E aí, como o tema é Natal, o segundo modelo a gente vai fazer usando só papel. É, só que aí, assim, você pode combinar papéis de cores diferentes. Ah, é. A gente tava vendo esse aqui, gente, antes de começar. Olha que charme, olha que combinação linda. Aí você pode decorar com carimbos, com fitas adesivas. Aí você já quer aprender tudo. Pode incrementar. Quero já deixar um monte de bilhetinho aí pro povo. Então, o primeiro que a gente vai fazer vai ser esse com o tecido. Bacana. Juntando os dois. O primeiro passo é laminar o tecido, que a gente chama laminar o tecido. Para laminar o tecido, você vai precisar do tecido, do papel Fedrigone, da cola branca, de PVA. Não serve aquela cola escolar. Escolar. Tem que ser uma cola forte. Tá. A de PVA, cola forte. Passar com o rolinho, né? Isso. E só dá licença um instantinho. Claro. Pegar essa aqui, uma espátula, pra gente poder colar o tecido. Se eu não tivesse espátula, Lúcia, pode ser uma régua? Pode ser alguma outra... Isso, pode ser alguma uma superfície, mas que não tenha atrito, né? Entendi. Tem aquelas espátulas também que usam muito em artesanato, também serve. Bacana. Mas o ideal são essas espátulas, porque esse material... Ele não deixa brilho no tecido, ele é agradável ao tato, quando você passa ele não vai machucar o seu projeto. Uhum. E o mais adequado é esse, mas na falta você pode improvisar em alguma coisa que você consiga alisar. Bacana. Bora lá. Você começa com a cola. Eu espalhando aí, né? Passei muita cola aqui, viu? Esse projeto não é cola em excesso, nem pouca cola. Bom, primeiro você passa a cola num sentido. Depois também no outro sentido. Uhum. Ele precisa estar bem passado. E o rolinho é ideal para isso. E com esse papel aqui você também consegue enxergar onde está faltando a cola. E você também passa na diagonal. Eu falei que temos muitas cores, queria só dar uma mostrar assim pra deixar você aí de casa, ó, enlouquecido. Essa cor aqui é Buenos Aires. Olha, bacana. Bom, aí você vem com o seu tecido, tomba ele aqui, vai passando a mão devagarzinho. Com a mão mesmo. Com a mão,
No primeiro momento é com a mão, para ver se não ficou nenhuma bolinha. Uhum. Aí depois você vem com a espátula e passa de fazendo círculos. Devagar. Em toda a superfície. Esse processo, ele precisa secar primeiro. Okay. Então a gente vai deixar ele aqui do lado, secando. Tá. Mas eu já trouxe... Um sequinho. Um sequinho. Tá. Na verdade, eu trouxe os dois aqui. Bom, depois que secou, o que, que você tem que fazer? Você tem que cortar. Aí você corta mais ou menos 1 centímetro pra dentro do tecido. Ok. Corta toda a volta. E depois você vai ter que passar. Aqui já tá cortado. Você vai ter que passar isso aqui com ferro quente, sem vapor. Passar mesmo? Isso. Bora pegar esse... um ferro aí de casa e passar? É, aqui eu já trouxe ele passado, já certinho. Bacana. Aí o passo seguinte é você fazer o molde do envelope. Eu tenho aqui um molde de envelope de acrílico. Mas, se você não tiver esse molde de acrílico, você pode pegar um envelope e usar como molde. Ó, depois você vai deixar esse pra gente tirar, a gente escaneia e deixa pra vocês. Eu deixo pra vocês. Bacana. Então poderia ser outro tamanho de envelope, né? Se você quiser um outro envelope, basta abrir o envelope e usar ele como molde. Exatamente. Bacana. O modelo fica a seu critério. Tá. Esse molde aqui eu comprei de uma empresa chamada Zoopress, achei interessante, que ele facilita. Aí do lado do avesso, aqui, você vai riscar uma lapiseira de 0,5 milímetro. E assim, deixando ela bem pezinha pra ficar o máximo. O máximo de acordo com o envelope. Bacana. E o passo seguinte é cortar. A tesoura tem que ser uma tesoura muito boa. Eu uso essa pequenininha porque ela fica fácil de você usar e ela é curva, então ela facilita esse trabalho de corte. Você vem... Olha as dicas aí, hein, pra fazer um trabalho lindo. Você vem cortando devagarzinho. Quando chega aqui na curva, você ajuda com a sua mão, com a outra mão, a fazer a virada, a curvinha aqui, tá? Não é só com a tesoura, você vai ajudando com a mão. Isso. Aí corta. Corta toda a volta. Trabalho gostoso, hein? É. Né? É... Assim, uma terapia, né, Lúcia? Uma terapia. Imagina, você faz um envelope, você cria. Você faz do começo, todo o processo. Exatamente, muito bacana. E esse papel da Fedrigoni, o Color Plus, ele é muito bom, porque ele é colorido na massa. Então você não vai enxergar um branco. Branco no meio. É, porque ele tem a cor do papel em toda a sua extensão, em todo o seu miolo. Qualidade, né? Qualidade. É, eu sempre digo, respeito ao nosso trabalho, né? Isso. Utilizando aí um papel... É só você procurar... caprichar, porque o papel é sensacional. É um espetáculo essa Fedrigoni, hein? Pois é. Antes eu fazia com qualquer papel branco, mas quando eu... Conheceu o papel, já se apaixonou. Eu me apaixonei. É isso mesmo. E aí tem uma gama de cores muito grande. Eu fico encantada mesmo. E você consegue combinar com vários tecidos. É pra enlouquecer. Quem gosta de cores, olha aqui. Não tem como não agradar, né? Porque tem... Isso. São muitas cores. Bom, agora o passo seguinte, você já cortou. Olha aí como ficou. O envelope. Tá. A gente vem com a ajuda de uma tabinha de corte. Tá. Mais a dobradeira e mais uma reguinha, você vai começar a dobrar o seu envelope.
Aí o que, você faz? Você usa esse gradeado aqui da sua base de corte para te ajudar a dobrar o envelope certinho. Certinho. Você apoia aqui a reguinha, dobra, vira. Eu começo a dobrar pelas laterais. Tá. Que eu acho que, então, que é uma ordem. Olha, vai alinhar certinho aqui. Olha que facinho, muito fácil. É bem fácil. A hora que eu vi, eu falei, será? Será que eu sou capaz? Passa a dobradeira. Acho que é melhor fazer assim. Alinha. Certinho. Marca. E vinca. Já tá formando o envelope. O envelope tá aqui. É interessante você deixar um pezinho para ele assentar bem. Uhum. Mas senão você também já pode começar a colar. A fase seguinte é colar. Tá. Tem esses pincéis chatinhos, pequenininhos. Tem esse menorzinho ainda. Então, um pincel pequeno. Pincel pequeno, chatinho. Chatinho. Você pega a cola branca, não precisa ser em excesso, e passa aqui na beiradinha, de dentro para fora. Só na parte que precisa colar, não vai passar aqui, senão você vai grudar o seu envelope na parte de trás, é só aqui na bordinha dele aqui. Tá. Aqui não precisa não passar. Não precisa. Você passou, cola aqui, vem com a sua dobradeira, passa, e aí o envelope ficou pronto. Lindo, maravilhoso, Lúcia, amei. Agora eu quero saber como é que a gente mistura as cores de papel. Então, aí a gente precisa usar um outro molde. Deixa eu pegar aqui. Bora lá, porque esse ficou um charme, estou apaixonada. Que gracinha. Lindo, lindo, lindo. Tecidinho, toque, ficou maravilhoso, né, Lúcia? Um charme, maravilhoso. É fácil, gostoso. Bom, o segundo modelo, como é que você vai conseguir emendar um? Exatamente. Um no outro? Aquele então, ali tava fácil, que é uma cor só. O molde, ele se transformou em duas partes. Aham. E essa parte aqui? Do meio é onde você vai encaixar para conseguir fazer uma emenda que ninguém perceba que está emendado, mas que você vê que tem duas cores, duas peças diferentes. Bacana. Então esse é o molde. Aí você vem com o molde, você risca, deixa só. Vem pra cá que eu te ajudo. Só tá riscando. Você risca o molde. E depois a outra parte. No caso aqui, a gente também pegou duas cores de Natal. O Buenos Aires e a cor vermelha. Esse aqui eu não me lembro se é Pequim ou se é Tóquio. Mas a gente vê ali depois, né? E é o mesmo processo também. Bacana. Você corta. Uhum. Quando chega aqui na curva, você ajuda com a outra mão a fazer a curva e vai cortando. Eu já trouxe ele cortadinho. Já. Pra adiantar. Passa pro lado de cá.
super fácil também, né? Bem fácil. Ela trouxe tudo separadinho, gente, tudo bonitinho, que coisa boa! É, porque a gente facilita, tem que ganhar, né? Tempo, é, né? Exatamente. Bom, então aqui estão as duas partes cortadas. Tá. O esquema é parecido com o outro, você também usa aqui a sua base de corte para poder alinhar e dobrar. Fazer certinho, né, Lúcia? Isso, fazer o mais caprichado possível. Bacana, porque você tá usando um papel de qualidade, Fedrigone, meu bem. Bora usar Fedrigone aí, porque Lúcia já falou que usou a primeira vez, olha, tá encantada e fazendo muita arte linda para vocês. É, quando você passa com lápis, às vezes fica, mesmo você cortando, fica uma marca do lápis. Aí você usa uma borrachinha, você pode apagar aqui. Isso aqui vai ficar na parte de dentro, mas é bom é você um dar capricho, uma... né? Isso, você dá uma... se apagar. Que bonitinho. Tá, então ele ficou assim. Uhum. E aqui também. Aí aqui você também pode dar uma dobrada aqui nele. É, para decorar envelope, você pode tanto decorar ele depois que você colou, como também decorar antes, né? Nessa etapa aqui. No caso, eu usei carimbos. Ó, esse aqui, gente, é carimbo. A gente usou carimbo. Esse aqui ela escreveu mesmo, né? Não, é um carimbo também. É um carimbo também? É um carimbo. Olha que gracinha. Eu vou só puxar assim de ladinho. Ó, pode abrir aqui assim, ó. Ai, gente, olha que graça. É um carimbo... carimbo? De caligrafia. A pessoa fez a caligrafia e transformou num carimbo. Eu já ia dizer mesmo, Lúcia, que letra maravilhosa é essa? Mas é um artista que fez esse carimbo. Coisa linda, né, gente? Olha aí, bacana. Se você quiser decorar com washi tape, tem essas... washi tape são essas fitinhas, é, em geral, japonesas, mas tem de vários lugares. E você consegue colar. Vou até mostrar aqui como é que eu colo. Por exemplo, você quer colocar essa aqui de florzinha. Bacana. Só achar aqui onde que ela foi parar, né? A pontinha. Quer ajuda? Bom, será que ficou alguma aqui? É, vamos ver se tem. Aqui, achei. Achou? Achei. Ah, é... para cortar essas coisas com cola, é bom usar essa tesoura de titânio. Olha, gente, uma aula aí para você também aprender a utilizar a tesoura. Aqui você alinha. Que gracinha. Aqui ficou meio... mas deu para entender. Deu para entender. E você vai colocando aqui essas fitas, vai colando. Pra montar aqui o... se você quiser forrar toda a abinha dela, né? Senão, se senão quiser... faz só um detalhe, né? Isso. Aí depois com a sua tesoura... com você... essa de titânio, né? É, você vem e corta. E corta o excesso da fita. Essa parte você não cola aqui dentro do... do... Vou colar. Ah, cola. Vou colar. Eu vou tirar aqui. Bom, agora pra montar. Bacana. É, você vai passar cola só aqui, só um fiozinho de cola usando nessa aquele parte. Pincel de novo, né? Aquele Isso. pincel mais... não precisa passar cola em toda a costa do envelope. É só esse pedacinho de cola aqui. Gente, olha que economia. Vai economizar no papel, porque o papel rende, o papel é bom. Se aproveita. Aproveita tudo, né? Com os pedacinhos que sobram, dá até pra fazer florzinha, algum detalhe. Que eu sei que vocês, olha... é, a gente vai fazer tag. Ah, ó, dá pra fazer as tags, exatamente. Essa Lúcia aqui, olha, arrasando no artesanato na rede. E aqui é a mesma coisa, você... aí faz o mesmo processo do outro, né? O mesmo processo do outro. Passa aqui.
Eu tô passando aqui rápido, que é só pra mostrar. Muito bem explicado. Só que eu passei muita cola, ficou um pouquinho... Então, gente, olha, menos cola, mas ela já tá dando o jeito dela aqui, ó. Passar um paninho aqui. Se acontecer, passa a mesma coisa. É. Mas assim, não, a gente tá fazendo um pouco correndo. É, verdade. Na verdade, a gente tá passando a técnica pra que você aí faça do seu jeito, com a sua carinha, né? Com a cor que você goste. Não é verdade? Sim. Você usa a sua criatividade, o seu toque pessoal e dá pra aproveitar. E uma outra coisa que a gente pode fazer são essas tags. Essas tags, no caso aqui eu usei já um cortador. Então, esse cortador grande aqui, ó. Opa! Sim, vamos pegar aqui. Esse ou esse? Vou pegar esse aqui, aproveitar esse aqui. Tá. Um cortador, mas dá pra fazer também, né? De repente, você faz pode... um coraçãozinho aí, meu amor. Faz um redondinho, faz com a sua cara, por favor. Tem cortador redondo, tem cortador... Não é? É. Eu tô dizendo, se não tem, né, Lúcia? Dá pra você fazer um desenho de uma flor. Ah, tem uma coisa interessante. A palavra envelope é envelope em português, em francês, em inglês. Se você for pesquisar na internet, tentar achar molde, você vai achar muita coisa, porque... Tem esses três idiomas, né? Então, a chance de vir coisa interessante pra você... Que delícia, que coisa boa! Olha, depois, essa tagzinha, você, no lugar que você fura, você pode colocar um detalhe, que são esses círculos. Uhum. Tem tanto assim, só uma bolinha, tá, como esse aqui de florzinha. Tem até outros. Vamos fazer o de florzinha aqui, ó. E também dá pra colocar ali, ó, gente, que também, também tem pra pode, papel. Pode colocar ali, ó. Então, não tem desculpa, né, Lúcia? Não, é isso. A gente tá aqui, olha, te dando possibilidades. Já pega encomenda da família inteira, faz um monte de envelope. Lindo, lindo, lindo. Faz pra empresa do marido, faz pra escola do filho. Olha quanta coisa dá pra fazer. Você... Bom, você cola aqui o... A bolinha que você escolheu. Uhum. Aí se você quiser, você pode enfeitar aqui sua tag com o que você quiser, com carimbo, com washi tape. Eu acho essa washi tape muito prática. Ela tem vários desenhos, várias coisas. Olha que charme. Uma graça. Agora aqui você vai cortar com estilete. Fica melhor do que com a tesoura? Tanto faz, mas eu acho, como é retinho aqui... Melhor eu usar o estilete. Eu uso o estilete aqui, ó. Bom, e agora você vai ter que furar. Eu uso esse furador aqui. Tá. É um furador de pressão. Esse aqui é um furador japonês, mas tem um similar vendido na 25. Em lojas de armarinhas, né? Em loja de armarinho. Eu acho que ele é mais fácil para você furar. Bacana. Ele tem várias pontas. E se não tiver, gente, usa o furador aí do escritório, isso, porque vai furar do mesmo jeito. Não deixa de fazer um trabalho lindo desse. Não fique procurando desculpa para não fazer. Né não, Lúcia? Não tem desculpa. Porque depois você vai comprando as ferramentas, você vai se apaixonar. Porque eu já estou aqui apaixonada por esse trabalho. Aí você vai e compra. Mostra como usa esse furador aí. Agora você vai fazer o furo. É uma pressão. Olha! E ele... Furou. Furou aqui. Você pode usar... Esses barbantes coloridos, uma fitinha, um fitinho. Tem no mercado, tem várias cores. Olha esse, que lindo. Você incrementa do seu jeito. Bacana. Pode escrever depara, ou carimbar depara. Com carinho, com amor. Gente, bora usar a criatividade. Ah, então, o papel Color Plus aqui, a gente usou tudo gramatura 180 para fazer a tag, para fazer os envelopes.
Você pode usar 120, mas o 180... É o melhor, é o mais melhor. Adequado. Isso. Então, bacana. Artesanato na rede, papéis Pedrigoni, meu bem. Bora lá usar cor na sua vida. Fazer aí envelopes lindos, personalizados para sua empresa, para os seus amigos, para aquele carinho, né? Mas usa Color Plus, né não, Lúcia? Isso. A Lúcia, ela vai voltar porque eu quero muito mais passo a passo dela. Deixa eu falar, na minha página no Facebook eu vou deixar o molde desse envelope de casinha. Se você puder pegar. Olha, gente, essa então... Lúcia aqui gostou de vocês, hein? Porque é muito carinho. Já vai deixar o molde do envelope. Já vai deixar outro molde aqui de casinha, que tá uma graça, que tá lindo. É muito carinho com vocês. O envelope não precisa ter só um formato. Pode variar o formato. Você pode... Tem muitos formatos de envelopes. Muito bacana. Eu vou aqui, olha, terminando esse vídeo, já agradecendo essa querida por mostrar tantas possibilidades pra vocês, que é isso mesmo que a gente quer. Faz um envelope, manda pra gente, manda foto lá nos comentários que eu vou amar. Eu quero saber o que, que você anda fazendo com Color Plus na sua vida. E eu volto, porque a Lúcia, eu já vou pegar ela aqui, ó, pelo braço. E vou marcar outro passo a passo com ela, que eu já vi que ela faz muita coisa linda. Beijo pra vocês e até o próximo vídeo, meus amores!